Vai,
Três ou meia, meia. Mais uma, Léo! Abafa, aí acabou. Vai, que vem! 70, 30. Caramba, já tem tudo isso. Sim, pai, pai, eu sei, mas... Ô, pai, eu sei, ó. Ô, irmão, eu sei. Matou! Porque agora tá o sim, sim. Eles estão deixando bola visível lá. Só pode deixar no esquema já, entendeu? Nossa, volta! Ali, ó. Volta! Já vi, ó. Aqui. Ele tá caindo no campo, juiz! Você acha certo, juiz? É, juiz, ele tá caindo, velho! Bater na cara de homem, você acha certo? Você editar, não dá pra ver nada.